Nossa, eu vou comer o isopor? Já apresentei de novo aqui só pro pessoal. Oi, eu sou a Tamires. E essa daqui é a minha irmã Carol. Gente. Somos da Divertidamente Doces. E agora a gente vai apresentar aqui na FAB o isopor comestível. A gente vai fazer o balão, mas esse isopor comestível você pode fazer qualquer outra modelagem, tá? Você pode fazer o topinho do cupcake sendo a base de bolo, e você pode fazer o topinho lá, que seria o glacê, você pode fazer o isopor comestível, tá bom? Vamos lá. O isopor comestível nada mais é do que marshmallow e flocos de arroz, beleza? E aí eu dei pra vocês, não sei se todos receberam, a gente imprimiu 60, se tem mais de 60 aqui, glória a Deus. Então, vocês vão pegar o marshmallow, a gente colocou aí na receitinha 50 gramas de marshmallow. Essa quantidade da receita que a gente fez, deu pra essas bolinhas aqui de isopor, ó. Deu pra essa quantidade de isopor. 50 gramas de marshmallow e aproximadamente 100 gramas de flocos de arroz. Se você quiser aumentar a quantidade de bolinhas, é só aumentar a quantidade da receita, beleza? E aí você vai colocar o marshmallow no micro-ondas durante 1 minuto, porém de 30 em 30 pra ele não queimar, tá bom? Você não pode utilizar aquele marshmallow com recheio, sem recheio, normal, tá? A gente, por nós usarmos a cor rosinha, a gente deu preferência rosinha, mas isso não interfere. Pode ser qualquer cor, tá bom? E aí você vai colocar no micro-ondas, quando ele inchar, você começa a colocar os flocos de arroz. Cuidado, porque vai estar muito quente para você não queimar a ponta dos dedos. Você pode utilizar, eu coloquei aí na receitinha, a gordura vegetal para poder ele não grudar muito na mão. Ou você pode utilizar a glicerina da FAB. Ela também não gruda e não tem cheiro nenhum, tá? Não fica com cheiro, nem altera o sabor de nada. Então você pode utilizar só um tiquinho mesmo, que rende pra caramba, tá bom? Peraí, tem a glicerina aqui pra você mostrar. Obrigada. Pronto, é essa aqui, ó. Focou? Essa daqui, beleza? E aí, a gente coloca lá no micro-ondas, quando o marshmallow inchar, a gente põe o floco de arroz, vai misturando com a mão mesmo. Antes de misturar, passa a glicerina, tá bom? E vai misturando. Quando que tá bom, Tamires? Ela vai estar ótima quando ela parar, o marshmallow parar de vir puxando na sua mão. Quando você for que ele desgrudar totalmente, tá ótimo. Beleza? E aí vai estar durinha porque você vai estar mexendo. Pra gente fazer as bolinhas, é muito duro, dói muito a palma da mão e dói mesmo. Põe lá 10 segundinhos no micro-ondas pra ele só dar uma amolecidinha e você vai pegando suas bolinhas. Pesa elas, gente. A gente tem o costume de falar no ateliê que a gente gosta de pesar tudo, né? E a gente sempre fala pras nossas alunas, a primeira coisa que vocês têm que comprar é uma balança. Nada melhor do que você ter ter suas coisas equilibradas e pesadas, porque você não vai perder a referência. Então, todas as minhas bolinhas aqui, eu tenho 10 gramas, tenho 5 gramas e não vai ficar desproporcionado. Proporcional, certo? Lá no nosso Instagram a gente fez um bolinho da bonequinha que fez muito sucesso ano passado, que foi pra uma menina da TV, do SBT, que a gente fez, e a gente fez os balões e chamou muita atenção da criançada, então a gente começou a adotar esses balões. Lá no Instagram as bolinhas são bem grandes, tá? Mas como é que o nosso bolo é de 15 e é pequenininho, a gente fez as bolinhas proporcionais. Se o seu bolo for grande, as bolinhas vão sendo proporcionais a ele também, tá bom? Então, tá. Eu enrolei aqui as minhas bolinhas porque eu preciso de tempo para poder elas ficarem durinhas, certo? Deixa eu só colocar algo aqui na minha mão. Porque afinal, né, a pessoa que ganhar o bolo vai levar. Então tem que estar higienizado, né? É um bolo de verdade? É um bolo de verdade, de 12 centímetros, tá? Uau! Aqui eu tenho recheio 50% de chocolate e prestígio. São os melhores recheios da Divertidamente Doces. E a massa é amanteigada, ela é branca, tá? E assim, o nosso recheio é de prestígio coco fresco, certo? Nós não gostamos de utilizar coco industrializado, porque afinal ali não é coco, é só bagaço e açúcar. Então a gente usa o coco fresco e ele não estraga. Garantia de 8 dias fora da geladeira. E não azeda, não estraga, certo?
Só leite condensado, creme de leite, coco fresco e leva tudo ao fogo com 15 gramas de glucose. O que ele não vai azedar é a glucose, que vai ajudar, tá, na durabilidade dele e na cremosidade também. E o coco ele vai cozinhar, então não tem o risco de azedar. Deixa eu aumentar um pouquinho mais. É um beijinho. É um beijinho, é. Tá? Com coco natural. Beleza? Bom, eu tenho aqui as minhas bolinhas, como eu falei. Uma hora, tá? Quem tiver ar-condicionado, leva uma hora, rapidinho, secou. Quem não tiver, pode deixar aí 2 horas. Ela só tem que estar bem durinha, porque quando a gente for colocar uma pasta americana, ela não se desfaz, tá bom? Deixa eu só chegar aqui pra cá. Eu tenho aqui já a minha pasta americana pronta. A gente utiliza a pasta americana Arcolo branca, e aí a gente vai tingindo com a cor que a gente quer, certo? A gente fez bem coloridinha porque a Fábio é coloridinha, né? Então a gente quer fazer com o teminha da Fábio. Quem aqui já usa os pós da Fábio, levanta a mão. Aê! Eu vou perguntar de novo, porque eu acho que o povo não comeu, né? Eu não almocei não, mas tudo bem. Quem aqui usa os pozinhos da Fábio, levanta a mão. Aê! Agora melhorou. Bom, eu vou fazer uma de cada cor, tá? Quem tiver ar-condicionado, não precisa colocar o pozinho de CMC aqui pra secar, certo? Mas quem não tiver, põe um pouquinho só de pozinho de CMC pra poder secar mais rápido, certo? Todo o processo da pasta americana, quando a gente trabalha com decoração e pasta, a gente tem que fazer com calma e com tempo de antecedência, porque tudo precisa secar, certo? A gente não pode fazer nada com pressa, senão acaba desmanchando tudo e entrega um trabalho mal feito pro cliente. Não é isso que a gente quer, né? Vamos fazer barulho. Fiz a bolinha. Vamos fazer barulho. Vou fazer barulho também. Olha só. Eu fui tão empolgada aqui que nem mostrei, né? Mas eu vou mostrar outra. A gente sempre enrola com a palma da mão, tá? Bem curvadinha, só pra poder ela ficar redondinha, tá bom? Por que que a gente faz com o isopor comestível? Se a gente fizer de pasta americana toda essa bolinha, elas vão pesar. E aí quando a gente encaixar no nosso bolo, pode correr o risco das bolinhas ir pesando e pesando e pesando e acabar afundando o bolo todo, furando tudo, certo? Então o isopor comestível, ele é muito levinho, certo? Eu vou passar essa bolinha aqui, ó, passa de mão em mão só pra vocês verem. Mas não me devolve não, tá? Porque eu não vou pôr aqui mais. Verde eu já tenho 2, então não vou fazer de novo. Sempre que você usar a pasta americana que sobrar, gente, coloca onde? Saquinho. No saquinho fechado e na vasilhinha com tampa, tá? Se entrar, a sua pasta vai começar a ficar ressecada. Mas tem um truque, se sua pasta ressecar demais, você coloca lá 10 segundinhos no micro-ondas a pasta americana, que ela vai voltar a ter elasticidade, certo? Sempre que... A validade da embalagem, tá? Sempre que você pegar a pasta americana, mesmo que ela já esteja usada, sova ela antes de trabalhar, tá bom? Dá uma sovadinha, faz a bolinha, olha só, e abre. Pega a bolinha de isopor, eu peguei pouca pasta aqui, e vai encaixando. Quem faz coxinha, né, já tá com a manha de vir enrolando o recheio, né? A pessoa tá perguntando do isopor, como que faz e tal. Olha, o isopor é marshmallow e flocos de arroz. Não pode utilizar um marshmallow com recheio. Você põe o marshmallow no micro-ondas durante 1 minuto, porém de 30 em 30, até que ele cresça de tamanho. Cresceu de tamanho, coloca os flocos de arroz, aproximadamente 100 gramas, até que ele comece a desgrudar da sua mão. Quando desgrudar, tá ótimo, tá? Olha só,
Beleza? Se fica um amassadinho ali, outro aqui a gente tira e deixa secar. Aqui eu já tenho bem sequinha, ó. Tá vendo? Assim é que tá ótimo pra gente pintar. Beleza? Deixa eu colocar outra gotinha. E aí, passou o isopor, gente? A bolinha, vocês passaram aí? Sentiram que é levinha? Assim ela não vai pesar lá no bolo. E outra coisa, a gente pode colocar tanto no bolo verdadeiro quanto no bolo fake. No fake é mais difícil da gente encaixar o palitinho, né? Porque é isopor, mas no verdadeiro, tranquilo, tá bom? Alguma dúvida até agora? A Carol sumiu, né? Mas tudo bem. Como faz para colocar essas bolas com pasta no chantilly sem derreter? Olha, como eu não tenho o costume de trabalhar com chantilly, quem trabalha com chantilly aqui sabe a dificuldade que tem, né? Para colocar pasta americana no chantilly porque vai derreter. Não combina. Então, algumas pessoas, eu tenho algumas alunas que elas falam que pode colocar uma basezinha, né, de chocolate atrás da pasta e colocar no chantilly. Então, assim, de chantilly eu não entendo nada. Oi? Pra fazer a blindagem, a gente faz a blindagem, a gente utiliza o chocolate Sical ou o Harald meio amargo, tá? O top, tá? A gente usa só o top, cobertura top, porque o fracionado não é chocolate, né? Quem entende de chocolate sabe que ele é gordura hidrogenada e não chocolate. Então a gente utiliza a proporção de 4:1, tá? Que a ganache da gente fica bem cremosa. E se estiver muito quente, e se o chocolate estiver derretendo demais, você pode colocar a proporção de 5:1. Então você vai usar, por exemplo, 500 gramas de chocolate, divide por 5 ou por 4, o resultado é o creme de leite. O creme de leite não pode estar gelado, tá bom? Senão ele vai talhar, endurecer tudo, tá bom? Qual a quantidade de flocos de arroz e marshmallow? Marshmallow a gente utilizou aqui 50 gramas e 100 de flocos. Mas acaba nem utilizando o 100 todo, tá bom? Pode ser na próxima, isso daí já tá. Valeu. Obrigada. Qual a cor agora, branca? Ó, a pasta americana, quem trabalha sabe que ela não é totalmente branca, né? Ela é meio gelo. Então a gente sempre utiliza o corante branco pra deixar ela mais branca ainda, tá? Olha só, tem uma diferençazinha, né? Quando a gente tira da embalagem, ela não é totalmente. Quem é que já faz bolos, já vendem? Porque tem gente que faz bolo só pra casa, né? E aí fica com medo de fazer o bolo pro cliente. Gente, trabalhar com pasta americana é a melhor coisa da vida. Eu prefiro milhões de vezes pasta americana. Porque a gente faz um trabalho mais personalizado, né? Com a cara do cliente totalmente. Mostra o isopor pro pessoal. Ó, esse aqui é a bolinha do isopor. Tá? E aqui é depois. A gente já cobriu. Perguntando se funciona usar pasta de leite ninho. Olha, eu nunca utilizei a pasta do leite ninho. Mas vale a pena testar, né? Tudo é teste. A gente costuma dizer que na vida tudo é um teste. Erra, testa de novo até acertar, né? Só não pode desistir. Falta só duas. Colocar azul. Olha aí se tá faltando mais alguma coisa, gente. Branca. Tenho aqui, eu já tenho amarela. Amarela e branca. Vou colocar aqui uma azul. Qualquer coisa a gente repete a cor, não tem problema. Vocês querem ver alguma outra cor? Eu tenho aqui verde, lilás, amarela, branca e rosa. Querem ver que cor aqui? Aproveita que a gente tá no estande da fábrica, todas as cores. Vermelho. Vermelha? Laranja. Cês,
laranja, amarelo gema com vermelho rubi, você mistura. Tá. Eu só não tenho aqui a pastinha laranja, mas a gente tenta colocar no amarelo. Olha só, se você pegar muita quantidade de pasta, só é vir, ó, fazer o biquinho e tira, tá bom? Fecha. Essa bolinha de isopor que você fala é a que é feita com o próprio marshmallow. Isso, você faz com o marshmallow e o floco de arroz. O pessoal tá perguntando a proporção. A proporção que a gente utilizou foi 50 gramas de marshmallow e 100 de flocos de arroz. Se quiser aumentar a quantidade de bolinhas, só aumentar a receita. Mas não aumenta toda de vez não, tá? Porque pode ressecar muito o seu isopor e aí fica ruim de trabalhar. Então faz aos poucos, tá bom? Vou colocar aqui a amarelinha pra gente tentar fazer o laranja, certo? Ó, quem tiver aqui, gente, não sai, porque a gente vai fazer o sorteio do voo. Você pode fazer com 2 dias, 3 dias, tranquilo. Só deixar armazenado. Aqui a gente trouxe nessa assadeirinha, ó, e envolveu com plástico filme. Gente, uma outra coisa. Tem muita gente perguntando pra gente o que que faz nesses dias de chuva. Né? Que a pasta chora aquela beleza. Então, quem tiver ar-condicionado, ótimo, né? Ninguém chora. Mas aí, quem não tiver o ar-condicionado, evita deixar o bolo perto de janela. Evita deixar o bolo debaixo do ventilador. O ventilador é o inimigo da pasta americana em dias de chuva. Sua pasta vai derreter totalmente. E aí, Tamires, o que que eu faço? Gente, vai lá na cozinha, liga o forno, e aí depois de 10 minutinhos que o seu forno tiver aquecido, desliga, liga ele e põe o seu bolo em cima do fogão, tá? Toda aquela umidade vai sair do ar e o seu bolo vai secar, certo? Porém, antes de abrir, você já sabe que tá chovendo, o polvilho é bastante amido, não é açúcar impalpável, tá? Açúcar impalpável vai acabar ressecando o seu bolo. Então, coloca amido de milho em cima, abre a sua pasta, coloca o bolo e vai polvilhando ele sempre, certo? Qual o peso final? É de plástico, é um tapete. Que é isso? Ah, nunca vi, não. Mas legal, a gente usa lá no ateliê, a gente utiliza muito o plásticozinho, aqueles de cozinha, de cobrimesa. Isso, a gente utiliza ele. Só que aí tem alguns momentos que a pasta tá bem molhadinha, né? E aí a gente polvilha. Mas pra fazer decorações, essas coisas a gente não precisa, certo? Bom, eu já tenho todas as minhas bolinhas cobertas, certo? E aí agora a gente vai colocar o palitinho. Eu vou utilizar o palito de churrasco, não é palito de dente, tá, gente? Porque o palito de dente é pequeno e eu não vou ter suporte o suficiente pra colocar no bolo, certo? Então, eu vou colocar aqui, ó. Vou pegar a ajuda do meu alicate. Esse é um alicate de corte. Tudo que vocês tiverem para uso da confeitaria, é legal que vocês deixem tudo separadinho, certo? Eu não vou pegar o alicate que eu uso aqui na confeitaria para meu pai usar lá na oficina dele, né? Então, tudo separado. Aqui é a nossa colinha de CMC. Tamires, ela tá rosinha. Bacana, né? Como que eu fiz isso? Peguei a minha água, coloquei um pouquinho de corante. Se vocês quiserem colocar até o glitter, o pozinho da Fabi, pode ser também. Mas cuidado com o que vocês vão usar, porque daí pode ficar brilhando e não é legal. Então aí você coloca só uma gotinha mesmo do corante que vocês quiserem na água, dissolve e põe a colinha do pozinho. E aí ele vai ficar rosinha. Legal, né? Criatividade é tudo. Vamos lá, eu preciso que as minhas bolinhas fiquem secas, tá? Então deixa eu pegar aqui a mais sequinha. Vou colocar o palitinho, esse daqui nem tem fina. Vou pegar a pontinha fina, colocar lá na colinha. Sabe a parte que a gente deixou em pezinha pra secar? Então é nela que a gente vai colocar o palitinho, tá vendo? Na parte reta.
que, que ela precisa estar sequinha, gente? Porque quando a gente for fazer esse movimento de colocar, ela pode começar a enrugar, entendeu? E aí, ela seca, não vai ter esse problema. Eu acho que o negócio, o microfone não tá gostando de mim, porque tá dando tanta microfonia. Porque ele é grande, ele é alto. Tira o excesso, ó. Da colinha. Pega uma base de isopor. Dela, deixa eu só tirar aqui. Se tiver alguma pergunta, você pergunta pra ela. Antes de secar, você pode colocar também, não tem problema. Agora só vai ter esse problema de enrugar tudo. Se enrugar, como eu vou mostrar aqui que tem molinha, a gente faz todo o processo aqui no palitinho de novo, certo? Ó, se cair, tu segura pra mim, tá? Amiga, põe ali pra mim, por favor. Obrigada. Não, só a pasta americana mesmo. A pasta de flores ela é mais fininha, né? Então você vai gastar, amiga, só a pasta de flores. É, é mais cara. Mas a pasta americana mesmo ela resolve. Essa daqui no chetininho. Olha, é como eu não trabalho com chetininho, então eu nunca fiz o teste. Mas, gente, vale a pena testar, tá? Faz o teste, se der certo, fala lá com a gente. Se não der certo, fala também, que a gente já fala pra outros, né? Esse alicate de corte a gente encontra em lojas de material de construção mesmo. Não tinha rosa, eu tive que comprar laranja mesmo. Mas a minha vontade era tudo rosinha. E outra, ó, tá vendo? Não fica legal quando a gente coloca com ela mole. Olha só a diferença, né? Grande a diferença. Falando em rosa, a gente tá usando os tabuleiros da Divertidamente Doces, viu, gente? Os tabuleiros coloridos. Então, quem levar o bolo ainda vai ganhar o tabuleiro da Divertidamente. Ainda vai levar o tabuleiro. Oi? É... Carol tá por aí, gente. Ainda tem receita na mão da Carol? Carol tá ali, ó. Ó, tem ali na mão da Carol, ó. Carol, levanta a mão. Olha lá, ó. Ó, tá vendo? É muito ruim da gente... É deixar secar. Deixa secar, galera. Não precisa não, só uma horinha de loja, ela já seca. Ó, perdi até o buraquinho. Aí é CMC, tá? Água. Pra uma xícara de água, uma colherzinha de chá. Ó, aqui já era, tá? Por isso que é legal a gente secar. Deixar secar. Mas como eu queria mostrar pra vocês, né? E esse palito aqui é muito ruim, porque ele é molinho. Então é legal aquele de bambu, sabe? Que é mais durinho. Mais firme. Você pode, mas assim, pra enfiar aqui ele é muito ruim, não acha, não? É. E também o bolo vai esconder, então... É. É porque a gente vai enfiar no bolo, então só vai ficar aparecendo as bolinhas. E agora eu já tô ficando bem desesperado, porque não tá entrando... Tá desmanchando as bolinhas. Aqui o ar não é tão forte, então ela não seca rápido. A gente fez o ursinho aqui, mas você pode fazer bonequinha, qualquer outra coisa, tá, gente? Mais uma vez. A gente, eu te, isso tá me deixando nervosa. A gente fez, utilizei o bico 2B.
Ou você pode utilizar qualquer outro bico, tipo de pitanga, sabe? E aí a gente faz a modelagem e vem passando o bico pra lá e pra cá, só pra ele suspender. Certo? Bem bacana, porque daí não precisa de molde, né? E tá muito forte essa tendência. Ó, tá vendo? Tomara que seque. É, essas daqui que tá saindo assim, ó, que a gente fez agora. Vamos agitar, gente, porque o outro lá tá gritando. O ideal é que deixe secar tudo. Então, nunca faça o bolo de vocês com pressa. Se o cliente ligou hoje de manhã pedindo um bolo pra tarde, gente, rejeita a encomenda, porque não vai dar tempo de vocês fazerem. Todo o processo demanda um tempo, tá? E aí é melhor que você demita esse cliente do que entregar um bolo que ele não vai voltar mais, né? Porque o bolo vai estar mal feito. E aí ele vai dizer, nossa, eu encomendei um bolo e veio esse, então eu não quero mais, né? Aí ainda vai dizer, ó, não vá mais não. Então é melhor que você diga, ó, não dá pra fazer, porque... Demora, agora pra derrubar é rapidão. O bolo a gente não consegue fazer em 2 horas de relógio. 2 horas é só a massa. É... Eu tenho vários clientes que falam, ficam de cara feia, mas eu não tô nem aí, porque a gente sabe o trabalho que dá, né? E o bolo, ele precisa descansar. Levantar o bolo. Peraí. O pessoal atrás não tá vendo. Eu tô vendo, porque eu tô. A gente vai sortear esse bolo! Aí o pessoal de lá foi lá. Pera! Pera! Esse palito é o pior que tem, né? A gente comprou ele na vinda. Quando ele vem fazendo barulho, o outro faz. Sempre que vocês fizerem isso, gente, avisa pro cliente, tá? Que tem palitinho no bolo. Ainda mais se tiver criança, tá? Ó, esse ficou terrível, essa bolinha. O importante é que vocês vejam a técnica. Aprendam a técnica e reproduzam, tá? Aqui não vai ficar muito gatinho, não, mas tudo bem. É texturizado, né? É. Pronto, ó, já ficou essa dica. Fala que usou espátula de textura nas bolinhas. Então, aqui vocês vieram aprender só o isopor comestível e estão saindo com muitas dicas, né? É bom assim, divertidamente sempre falar que a gente não quer entregar só bolo, quer entregar diversão pra todo mundo. Ó, todo mundo tá ficando texturizado agora, amiga. É. Ó, a receita já acabou, quem tá chegando agora, tá? Tá fino, ele tá fino embaixo. A gente vai recortar. Olha só, quem for fazer a colinha, gente, faz em um potinho maior e depois você coloca em outros potinhos pra você usar, tá? Tipo assim, ela não dura 40... Essa daqui não vai durar mais do que 48 horas porque a gente tá colocando coisas sujas dentro. Então, se você fizer em um outro pote e só distribuindo, fica melhor, tá? Ela dura mais, certo? Meu Deus, nem parece que foi o que fiz.
Ó. Não, aqui, ó. Não tá secando. É porque o tempo tá tão quente. A gente tá tão unido aqui que o calor humano. Não. Pega aí pro pessoal ver. Pega aí o bolo. Levanta aqui o bolo pra mim, gente. Deixa cair. É, por favor, hein? Hã? Bolo de verdade que vai ser sorteado, pessoal. Quem vai levar esse bolo? Porque ela não tá ficando. A colega aqui disse que é a bolinha texturizada, é nova. Novo modelo. Vocês que criaram, né? Deixa eu colocar aqui embaixo. Bom, agora chegou a hora maravilhosa, que é a hora da gente pintar elas, tá? Como que a gente vai pintar? Como as nossas bolinhas estão coloridas, a gente sempre coloca uma base da mesma cor que a gente quer pintar, certo? Se eu vou pintar de dourado, as minhas bolinhas têm que ser... Se eu vou pintar de verde, minhas bolinhas têm que ser? Verde. E a gente vai pintar agora com o quê? Fábio! Vamos de novo, que eu acho que ninguém entendeu. Agora a gente vai pintar com o quê? Fábio! Isso mesmo. Bom, pra eu pintar, eu preciso dos meus pincéis, que eu não sei onde tá. É uma coisinha... Ah, aqui, gente, meu Deus. Os pincéis, eles precisam ser assim, ó, gente, tipo de blush, certo? Com as cerdas bem macias, que é pra não ferir as nossas bolinhas e pra poder a gente pintar mais fácil, certo? Eu vou utilizar o papel manteiga, porque o excesso de pozinho que fica aqui, eu consigo botar de volta no meu potinho. Se eu usar papel toalha, os furinhos acabam consumindo todo o meu pozinho e meu coração vai junto, né? Então, como a gente quer ter bastante pó, vamos economizar no pozinho também, certo? Aqui, não vá passar o blush e depois pintar não, viu, gente? Bom, eu vou utilizar o rosa seco, tá? Eu amo esse rosa seco porque parece... uma dica... Na hora que vocês forem comprar, gente, que for usar, corta aqui do ladinho, tá? Só pra gente não tirar o nome. Porque aí na hora que você for tirar da sua gavetinha, você tá vendo todos os nomezinhos lá. Não fica tirando um por um, beleza? Então só dá um cortezinho. Não puxa de vez não, senão vai lascar tudo, beleza? Linda essa rosa seca. É, ó. Aparece aqui, é o da Fábio aqui? É muito lindo. E combina com minha doma. Pego só um pouquinho, ó. Um pouquinho, tipo, um montão. Coloco aqui pra tirar o excesso. Olha só. Veio um monte, tá vendo? A minha... Ah, aqui, ó. É, vou substituir você. E, ó... E o pincel ajuda também. O pincel ajuda. Se, quanto mais macio... Tá todo mundo brilhando agora. É, quanto mais macio o nosso pincel, melhor. Porque ele distribui toda a cor. E não esfreguem o pincel, tá, gente? Porque a gente quer ele brilhando, tá? Se vocês esfregarem o pincel, vai ficar muito opaco. Certo? Todo mundo tá vendo? O outro rosinha, eu vou pintar... Aí, ó. Tem o excesso. O que eu faço? Coloco todo no meu potinho. E o meu papel não consome nada. Tá? De fato. Tem que raspar até o potinho na manteiga. Não pode jogar fora. Agora a gente vai usar o rosa cereja. Certo? Olha só. Rosa cereja. Vou pegar meu outro rosinha aqui.
Aqui tá bem colorido porque a gente quis brincar com as cores aqui da FAB, tá? E aí? Gostaram? Quem gostou faz barulho! Vou devolver aqui pro meu potinho de novo. Agora eu vou colocar o lilás. Sempre cortando do ladinho, tá? Esse lilás também é da Divertidamente Doces. Tá na mesma tonalidade da gente. Ó. Taca ali pó e a minha bolinha tá solta aqui. Deixa eu ver se eu consigo. Por que a importância da gente deixar secar tudo, galera? Deixa sempre secar, tá? Porque quando a bolinha tá seca, o pozinho ele adere bem mais fácil, certo? Fazer com antecedência. Nada de fazer com pressa. Bota o celular desligado. Se a vizinha gritar, finge que nem tá ouvindo. Ou então dá um grito na vizinha que depois da novela você vai lá. E não economize, tá? Se tiver muito assim, ó, dá uma batidinha pra tirar o excesso, ó. Parecendo aqueles pirulitinhos pop, né? Minhas bolinhas estão acabadas, gente. Pelo amor de Deus. Mas o sabor do bolo tá maravilhoso. Quem quer? Quem levar, por gentileza, convide a gente pra tomar café na sua casa. Ninguém quer convidar pra tomar café em casa. Meu Deus. A gente vai seguir a pessoa, viu? Por favor, não deixa ela sair sozinha. Ó, ainda tem muito pão aqui, gente. Se eu ganhar, eu lhe dou bolo de empim, bolo de calimã, bolo de... Não, eu quero esse. Aí vai bem com café, né? É. Fico com esse, você vai comer bolo de empim, bolo de calimã. Eu pego aqui. Bom, como eu vou pintar o perolado, gente, eu preciso que o meu pincel esteja limpinho, certo? Pode tirar, agora a Carol resolveu trabalhar. Oi, Carol. Olha só, gente, a Carol, ela, como nós estamos em duas, né? A Carol fica mais na parte da estruturação do bolo, da ganache, a quina, e eu fico mais na parte da decoração. Então, por isso que daí é legal, porque eu faço toda a decoração, deixo lá secando e ela lá, todos se melecando de chocolate. Agora é o perolado, tá? Esse perolado é bem bacana, né? Perfeito. E vocês sabem que a gente pode passar a sombra dele, né? Ninguém sabia, gente. Ah, bom. Então, na próxima vez que vocês vierem para aqui pro estande assistir a aula da Divertidamente, a gente vai vir de blush da Fábio. Combinado? E se vocês fizerem o bolo, passa o blush da Fábio e manda foto. Olha só. E aí, legal? Legal. Essa daqui tá diferente porque ela tá texturizada. É um novo efeito, tá? Tá parecendo uma pedra, né? Não é um balão, é uma pedra. Não, acabou aqui. É legal, você faz verde, né? Pô, fica bacana. Aí, tá vendo? Já pega a dica. Agora a gente vai pintar o verdinho. Como aqui é branquinho mesmo, então não tem problema. Posso jogar o verdinho aqui em cima, tá?
Eu vou usar o verde folha. Olha, minha mão já tá toda. Quem trabalha com os pozinhos não tem que ter aquele medo de, ah, eu não posso me sujar. Não tem problema. Olha só o verde. É. Olha só o verde. Ó, como eu só tenho duas bolinhas amarelinhas, uma eu vou pintar de amarelo e a outra de dourado, tá? E faltou um laranja, né, que pediram. A gente ficou sem uma bolinha, galera. Então vai ficar devendo. Faz em casa e me manda. Tá? Ah, e falta a bolinha azul aqui também. Nada melhor do que um brilhozinho na bolinha. Olha a diferença, ó. Né? Totalmente diferente, ó. Dá uma vida, né, quando a gente pinta elas. E vocês estão percebendo que os pozinhos rendem muito, né? A gente já pegou um montão aqui e ele ainda continua aí. É só saber usar, né? É só saber usar, gente. Só usar no papel certo. Tá? Vou colocar aqui o azul. Esse azul aqui é perfeito, né? Esse é o azul Tiffany, gente. Lindo, lindo, lindo. Focou? Bom. Olha só o azul. Que lindo, né? Ó, o excesso da colinha. Se quiser fazer as bolinhas todas de uma cor só, ou então de três cores, fica bem bacana, viu? A gente gosta sempre de fazer de três cores e de oito, tá? Pra dar um destaque diferente. Mas é, vejam as cores pra poder elas ficarem bem harmoniosas, tá? Sempre coloco o branco no meio pra ficar um destaque diferente. Agora o dourado e o amarelo. Eu vou usar o dourado normal, tá? Que é o tradicional. E o amarelo gema. Dourado. É, deixa eu passar outro pincel, gente, se eu consigo aqui. Ó, os de blush acabaram, eu tenho esse daqui, ó. Mas é macio também, tá vendo? Vamos ver se eu consigo. Se não, eu vou usar ali mesmo. Vocês podem até brincar com os tons dos dourados, tá? Que a Fabi tem vários. E aí vocês podem fazer... com vários tons de dourado. Fica bem bacana também. Quatro tipos de dourado. Isso aí mesmo. Tá ligada na FAB. Tá parecendo aqueles bombons, né? É, como é o nome? Isso aí, galera. Dá uma batidinha, tira o excesso. E o outro eu vou pintar de amarelo, certo? Um detalhe muito importante. Não deixe secando assim, ó, lá na bancada. Senão vai ficar amassado de novo, certo? Peguem um bolinho fake. Sabe aqueles baixinhos de 5 centímetros? Sabem? Aquelas bases. Põe ali espetadinho.
Não tem, não tô vendo o amarelo. Pega aí pra pessoa ver. Pega o amarelo. Deixa eu ver aqui. Não, pede pra... Pra ela, mano, o amarelo. Olha o pó amarelo lá na mão. Lá naquela caixinha. Olha aí, gente, aqui tem uma caixinha com pó. Leite. Ah, mas... Não, também não deixa. O nosso tá dentro da bolsa, da mala. Tá abrindo? Eu vou usar. Pronto, chegou. Chegou? Do outro lado, do outro lado. Valeu. Esse é o amarelo gema, tá, galera? Ó. Certo? Amarelo o quê? Amarelo gema. Muito cuidado também na hora de vocês pintarem, que for colocar pra secar, pra elas não grudarem uma na outra, tá? É, já falei. Ó, tá vendo que com pincel pequeno é mais difícil da gente ficar pintando? Gasta mais tempo, né? Com o pincel maior a gente pinta bem mais rápido. E o pequenininho a gente tira o excesso demais. E aí? Quem gostou, levanta a mão! Vamos começar a colar essas bolinhas lá no nosso bolo, certo? Lembrando que a gente utilizou amarelo gema, verde folha, dourado, rosa seco, rosa cereja, azul Tiffany, o lilás e amém, né? E o pérola. E a gente vai usar o cristal para poder a gente jogar no nosso bolo, tá? Vamos tacar e brilho nele. Deixa eu devolver aqui o que ficou aqui no papel. Só pra colocar. Ó, quem quiser o laranja, gente, é só misturar o azul. O azul. O vermelho com o amarelo, né? E aí, na hora que for lavar os pincéis, vocês podem usar o sabão neutro mesmo, põe na mão, esfrega assim o pincel, ó, até tirar tudo e põe pra secar, certo? Nunca, quem estiver fazendo bolo, não usa sabonetes perfumados, nem sabão perfumado, tipo de maçã, essas coisinhas, porque vai passar o cheiro pra pasta, certo? Vou jogar, joga lá na... Deixa eu só limpar minha mão, porque é pra gente... Aqui, depois que lavar com sabão, sai tudo, tá, gente? Não vai ficar azul assim, tipo Avatar, não. Vamos cortar, né? Bom, pra gente começar, eu tenho aqui esse ursinho, ó. Tá dando pra ver? O bolinho é verdadeiro e quem estiver aqui até o final a gente vai sortear, beleza? Como que eu fiz essa textura do ursinho? Sabe o bico pitanga? Eu utilizei o 2N da Wilton, tá? 2B, desculpa. E aí eu fiquei fazendo assim, ó, um zigue-zague até suspender os pelinhos, tá? E aí fiz nele todo. Vocês podem fazer tipo gorrinho, assim, com esse aspectozinho. Se for uma bonequinha, pode fazer o gorrinho, as luvinhas, a botinha, tá? Bem bacana. E sem molde. O bacana da confeitaria é que a gente pode utilizar as próprias coisas que a gente tem em casa, é só botar a criatividade pra fluir.
Aqui eu tô com a mãozinha dele pra cá, porque é onde ele vai segurar os cordãozinhos do balão, tá? Então eu vou começar a montar os meus balões tortinho, que o vento tá levando ele. Percebe que ele tá tortinho? Percebe que ele tá tortinho? Aqui essa textura, ó, esse murinho aqui, gente, a gente fez com marcador de murinho mesmo, ou vocês podem fazer com a estequinha, abre a pasta e aí vai marcando com a estequinha, certo? Se quiser dar uma esfumaçada nele, pega o pozinho branco, dá uma esfumaçadinha assim, bem de leve, só pra dizer que é um muro velho, beleza? E põe lá. Esse efeito é o 2D, é a técnica 2D com efeito 3D que ele tá pra florinha, tá vendo? Bem inchadinho. Então, bacana. Agora eu vou montar os balões. Aí é que vem o meu alicate. Dá pra cortar com a tesoura? Dá, mas você pode cegar a tesoura, certo? Ó, eu corto o próximo. Eu corto o próximo pra galera ver. E aí eu preciso da minha tesoura agora, só pra me ajudar a enfiar no bolo, porque eu não quero pegar aqui. Eu não vou pegar aqui. Eu vou pegar com o auxílio da tesoura e vou enfiar no bolo, certo? Vou começar a colocar aqui. Eu vou tentar virar pra vocês, porque se sair tortinho, não liguem não, tá? E aí? Ficou legal aí? Ó, esse daqui já tá cortado, que quebrou na hora, né? Tá. Ó, vou cortar o próximo. Deixa um espaço grandinho, gente, porque ele precisa se encaixar lá dentro, tá? Do bolo. Então só faz cortar. Esse é o alicate de corte. Pode ser encontrado facilmente em lojas de material de construção, elétrico. É super baratinho, tá? Olha aí como tá ficando. Tá bacana? Olha lá, viu? Tem que falar a verdade. Lindo! Lindo! A gente ainda vai botar mais, viu? Vou baixar aqui. Pra lá, pra lá. Ai, meu Deus. Gente, o bolo é de verdade, tá pesado. Deixa eu pegar um... Oi? Cuidado pra não querer, pela... Já é dela, né? Tem alguém aqui fazendo aniversário hoje, gente? Ah, meu Deus. Quem vai ganhar esse bolo? Levanta a mão! Olha só, eu fui colocar aqui e ele deu de encontro com o que eu coloquei aqui. Certo? Então eu já senti, eu não vou forçar, porque senão meu bolo vai, minha bolinha de baixo vai ceder. Então eu vou pro ladinho, certo? Gente, tá ficando muito mimoso, não é porque a gente tá fazendo não, mas tá sendo o melhor bolo da Brasil Cake Show, né não? Acho que é melhor ainda que eu que vou ganhar. Aleluia, a gente vai pra sua casa, hein? Carol tá demitida, gente. Vou chegar em casa sem Carol hoje. Vou botar aqui. Ô, gente, eu vou tirar uma rosinha, porque a Carol que é a olhômetro aqui. Vou botar esse rosinha. Melhorou, né? E o branquinho aqui. Tem que ter o olho da Carol, senão não dá certo. Eu tô com a ré contratada. Já contratei. Não pode sair, né, Carol? Não pode. Às vezes é legal quem tem alguém em casa
gente. Sempre chama, não chama os vizinhos, não. Chama alguém de dentro de casa mesmo. Ô, fulano, dá uma olhada aqui, tá legal? Porque às vezes a gente tá tão cansado, né? As nossas vistas cansam. E a gente enxerga coisa que não, às vezes não tem. Ou um diferentezinho, né? Vale muito a pena. Vou colocar esse aqui, né? Vamos perguntar a Carol, senão... Tem mais firmeza pra segurar. Daqui a pouco ela vai querer me demitir. Ó, olha só o que acontece se a gente grudar muito, tá vendo? Sujou nessa bolinha. Então, por isso que a gente tem que deixar secar tudo direitinho, porque senão pode acontecer isso, mas a gente pode limpar com a própria solução da FAB, tá? Que é o álcool de cereais. Vou colocar esse rosinha aqui. Quem não viu a gente cortando, ó, só dá um taque com alicate de corte, tá? Quem encontrar rosa, me liga. Vou pôr esse verdinho aqui. No final, né? No final é que ela chega, brincadeira. Gente, outra dica. Se vocês fizerem um bolo maior, com bolas maiores, certamente vai ficar alguns espaços que vai aparecer o palitinho. O que, que a gente faz? Para não ter que fazer as bolinhas de isopor de novo, a gente pode pegar a própria pasta, fazer bolinhas pequenas, porque ela só vai ser para preencher, não vai grudar, não vai colocar palitinho nem nada. E a gente faz as bolinhas, pinta e só coloca nos buraquinhos para poder preencher, certo? Colocar esse aqui. Tá vendo que a gente consegue colocar no bolo verdadeiro? Elas não despencam, o bolo não tá entortando. O bolo blindado faz muita diferença, então blinde seu bolo corretamente. Uma boa ganache, uma boa estruturação faz toda a diferença, certo? Esse aqui tá bom? Nossa bolinha do Hulk. E aí, galera? Beleza? Olha aqui pra câmera. Sobe mais? Vira pra cá. Pera aí. Conseguiu ver? Tô vendo? Agora falta o cordãozinho, tá, gente? Bom, o cordãozinho a gente vai fazer saindo da mãozinha aqui do bichinho, indo pro balão. Eu vou usar a nossa extrusora. Quem conhece a extrusora? Quem não conhece, isso aqui é salva-vidas de confeiteiro. Gente, ao invés de a gente ficar fazendo a cobrinha, sabe? Que sai com as marcas dos nossos dedos. Compra isso, porque isso é vida. Isso aqui ajuda muito, muito. Tem de plástico, mas não é legal. Essa daqui é muito melhor. Vem essas coisinhas assim, ó. Bem bacanas, tem vários, vários. A gente comprou esse daqui na vila, tá? É, me empresta a pasta preta. A minha caixinha de pasta tá aqui, gente. A rosa. É essa. Pega pra mim, por favor. Amei! Ó, já tem gente aqui dizendo que tem Dora. Ó, aqui eu tenho um pouquinho de pasta preta misturada com pasta elástica, tá? Sempre que você for utilizar a extrusora, é legal que você coloque um pouquinho de pasta elástica pra ajudar, certo? Não precisa de gordura vegetal nenhuma pra poder sair isso aqui, beleza? Ó,
eu vou colocar esse grossinho aqui, mas daí vocês podem fazer com o que vocês quiserem. Ó, só precisa rodar. Pra lavem sempre que vocês utilizarem, tá? Porque fica sem processo de pasta, ó. Sem esforço nenhum, com o dedo e sai. O de plástico arranca o dedo e não sai nada. E essa daqui não, a gente só faz rodar, beleza? Aqui não custa caro, custa um investimento de vida, beleza? Se você...